Oi gente, eu sou a Priscila Barbosa e sejam todos bem-vindos ao meu canal. Antes da gente rolar o vídeo, se inscreve no canal, ative o sininho para você estar recebendo as notificações, tá bom? Compartilhem com todo mundo para dar aquela forcinha e ajudar no crescimento do canal. E sem mais delongas, bora pro vídeo.